Dois estudantes e uma professora de química daqui do município de Colim de Moura deixaram sua marca em um evento científico que foi realizado recentemente na cidade de Cascavel, no Paraná. Com uma notável apresentação e uma visita a uma indústria farmacêutica, o trio demonstrou o potencial educacional e científico da região. Os acadêmicos Kaique Machado e Emanuel da Costa destacaram-se no evento, que é um dos mais importantes do calendário acadêmico da química brasileira. Além de apresentarem dois trabalhos, intitulados A Cozinha como Laboratório e A Química do Sabão, na CPQI, os estudantes também realizaram uma visita técnica a uma indústria farmacêutica em Toledo, também no Paraná. Os acadêmicos contam um pouco sobre a experiência. Bom, esse não é o primeiro evento que a gente participa, já tem outros que foram contribuindo para a nossa aprendizagem, saber como escreve um artigo científico. Tanto que desse nosso interesse, a gente ficou sabendo do evento pelas redes sociais. Quando a gente ficou sabendo, a gente já tinha esses trabalhos prontos, a gente viu o edital e viu que se encaixava o nosso trabalho. Então a gente submeteu, foi aprovado, foi muito bem parabenizado pela banca, por toda a organização do evento, pelo nosso empenho de sair de tão longe, de Rondônia, para ir lá para o Paraná. Participar do evento científico. Foi um evento muito bacana, muito bem organizado pelo pessoal de lá. Nós tivemos uma experiência assim, incrível, tanto pessoal quanto acadêmica, né? Um evento científico, então é muito importante, né, que nós participemos. E por ser um evento de fora, então nós podemos perceber a diferença, né, dos eventos de lá para os eventos daqui, mas com certeza foi muito enriquecedor. A professora Carla dos Santos, que participou do desenvolvimento dos trabalhos apresentados, mas não compareceu presencialmente à apresentação, fala sobre a importância do desenvolvimento acadêmico e científico. Então, esses dois trabalhos, que são dois, eles surgiram desde a ideia da faculdade, que eu gosto muito de trabalhar a questão voltada para o social, para os conhecimentos prévios e os conhecimentos adquiridos em sala de aula. Então, a questão do sabão e a questão da cozinha são conhecimentos que nós trazemos de casa. E trazer isso para o âmbito científico, para a questão da pesquisa e entender as reações químicas é de suma importância e de grande relevância para esse trabalho. A oitava CPQI foi um lembrete do talento emergente na área da química no Brasil e do potencial que a colaboração entre acadêmicos e professores tem para alcançar o sucesso.